Y vaya. Olha a filha da puta, foda-se. Ai! Ai, oba! Foda-se, meu. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Epa! Olha lá, opa! Foda-se. Lá, lá, lá. Foda-se. Lá, pá, não vou agora. Porque a gente precisa de um autogol. Ah, caralho, foi muita power. Oh shit. Estás a jogar? Nope. Olha o bar.